Gente, a UNB desenvolveu uma substância que ajuda as plantas a se desenvolver com mais qualidade e produtividade. Essa descoberta vai receber uma homenagem da Sociedade Brasileira de Química. É nesse laboratório de química que cerca de 20 pesquisadores da Universidade de Brasília, UNB, desenvolveram uma substância para que as plantas fiquem mais saudáveis e não sofram tanto com a seca e as mudanças do clima. Inicialmente, nós testávamos essa tecnologia no desenvolvimento de produtos voltados mais para a saúde humana, foi a partir de uma conversa com um pesquisador da Embrapa que nós tivemos a ideia de testar nas plantas. Nós tivemos um resultado surpreendente e foi a partir daí que nós decidimos investir mais energia nessa aplicação. A substância é uma partícula minúscula invisível a olho nu. Ela é dissolvida na água e recebe o nome de arbolina. Ela é um fertilizante organomineral. Ela fornece carbono orgânico e nitrogênio para as plantas. E ela consegue atuar no metabolismo da planta de forma a tornar essa planta mais forte e ela consegue produzir com mais qualidade e em maior quantidade. Por enquanto, os pesquisadores preferem manter em segredo todo o processo da arbolina, mas a fórmula já está registrada como biofertilizante no Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. A essência é tirada de uma planta e reproduzida em laboratório. Essa tecnologia desenvolvida aqui dentro do Instituto é muito importante porque mostra a capacidade para tanto os alunos quanto os professores desenvolverem aqui suas ideias e as tecnologias, né, suas invenções e conseguirem transferir para a sociedade. A UNB e a Embrapa patentearam a arbolina em 2018. Já o ano passado, a tecnologia também foi patenteada para mais de 150 países e já está sendo testada nos Estados Unidos, no Canadá e na Europa. E por lá, assim como aqui no Brasil, os resultados têm sido positivos. O uso dessas fórmulas, que os especialistas preferem chamar de bioestimulantes, oferece ganhos na maioria das culturas. Pouco tempo depois, para algumas culturas, já é possível ver, ter um efeito visual ali. Algumas plantas se tornam mais verdes, outras plantas já começam a lançar novos brotos. Nós temos aumentos que vão desde cerca de 20% para soja, até 26% para tomate, até 70% no morango, por exemplo. Então, é algo que o produtor realmente sente a diferença. Seu Osair tem uma chácara em Braslândia, distante cerca de 40 quilômetros do centro de Brasília. O produtor rural, há 6 meses, aplica arbolina na plantação de chuchu e mexerica pocã. Ele conta que o chuchu sofre muito com a seca. No período da seca, ele geralmente ia quase a zero. Quase todo produtor tem esse problema, e eu também tinha, né? O chuchu vai secando, vai morrendo, mesmo você irrigando, na época que a umidade do ar vai muito baixa, em agosto, setembro, chuchu quase todo, quase morre. E esse ano meu resistiu bem mais e produziu até bem. São 160 pés de mexerica plantadas em 1 hectare. Na safra do ano passado, por exemplo, antes de aplicar a arbolina, seu Osair colheu 380 caixas do fruto. Esse ano, depois do produto, a produção quase triplicou. Foram 960 caixas. Com certeza o produto teve a sua participação. E até mesmo assim a qualidade dos frutos também foi melhor. Agora, seu Osair está preparando o solo para o plantio do milho. A arbolina não é tóxica, portanto não causa mal à saúde de quem está aplicando e nem de quem compra o alimento. A pesquisa da UNB foi escolhida pela Sociedade Brasileira de Química para ser homenageada. É um prêmio de reconhecimento pelo desenvolvimento e aplicação dessa nova técnica no mundo. Quem vai ser homenageado por pesquisas para o desenvolvimento de bioestimulantes e biofertilizantes é o professor Breno Amaro. Ser agraciado com essa premiação me deixa extremamente feliz. Mas eu acho que mais importante que eu individualmente é o impacto que isso traz para a instituição, para a Universidade de Brasília. Porque isso é um reconhecimento do quanto a gente consegue aqui na nossa universidade pública, né, gratuita, fazer pesquisa e desenvolvimento que tem um impacto social e econômico tão grande.